Sejam todos bem-vindos ao canal Arteira Artesanatos e Reciclagem. Meu nome é Andrea. Sempre desejando boas-vindas aos novos inscritos do canal. E lembrando que hoje é um trabalho com os colegas, o Léo, do canal Léo Artesanatos e Reciclagem, e a amiga Eunice Ferreira. Esse trabalho vem assim no sentido de brincadeira, desafiando o colega, porque a gente brincou muito com esse trabalho fora do YouTube, até chegar no momento da postagem. Então, esse trabalho eu vou deixar abaixo na descrição do meu vídeo, o link do vídeo do Léo e o link do vídeo da Eunice, que também fizeram o mesmo trabalho no garrafão, com motivo de castelo, mas cada um usando a sua criatividade, a sua técnica e a sua maneira de trabalhar. Então, são três trabalhos diferenciados. Gente, eu vou começar a passar os materiais, porque tem muito material em torno desse garrafão e muito detalhezinho. Eu utilizei um garrafão de 5 litros, utilizei EVA preto, uma tira de 11x33, sobras de EVA para fazer os tijolinhos, duas tiras de 5x15. Essas tiras são para fazer o telhado da torre maior e o telhado das duas torres menores. Papelão para fazer a base e papelão para fazer a base das torres. Papel de caixa de sapato e jornal ou revista para fazer a textura na volta do garrafão. Um canudo desses que vem no rolo de papel alumínio para fazer as duas torres menores e fazer a ponte aqui na portinha. E essa ponte aqui foi feita com a metade de um pedacinho desse canudo. E esses canudinhos da torre foram cortados com 4 centímetros de altura. Na torre maior, eu utilizei um canudo de papelão que eu tinha em casa, mas se encontra o mesmo tamanho desse canudo, tanto na altura como na largura, na circunferência dele, né? No rolo de papel higiênico, aquele usado em comércio, aquele rolo que vem, que a gente vê muito nos grandes supermercados, em restaurantes, aquele canudo de dentro, aquele rolinho, tem a mesma espessura do material que eu utilizei. Eu utilizei um potinho de royal para cortar a base, para fazer a junção das duas torres com o garrafão. Utilizei caroço de pêssego para fazer as pedras em torno do laguinho. E a metade, eu acho que eu já falei, a metade de um canudo do papel alumínio, um pedaço, tirei a metade para fazer a pontezinha aqui na frente da porta. Utilizei sobras de massa de biscuit para portas e janelas e sacadas. Utilizei fita crepe, flores artificiais, cola quente para boa parte da junção dos materiais, como o caroço de pêssego, juntar o fundo, colar os tijolinhos que foram cortados de sobras de EVA em tamanhos aleatórios, bem tortinhos, era bem assim que deveria ficar. E a cola quente eu também utilizei para fazer a textura do lago, porque o laguinho foi colocado risquinhos de cola quente ali dentro, para fazer como se fosse a água passando embaixo da pontezinha. Eu utilizei a cola branca e utilizei a cola de silicone
Eu vou ver se ela está aqui para mostrar. É uma cola profissional. Na verdade, ela é um tipo de um vedante, né? Para fixar as flores aqui em cima. Utilizei a tinta preta para dar o fundo, a tinta amarelo pele depois para vir preparando a base da pintura da parede, e eu utilizei o azul petróleo. Usei o castanho claro nas portas, o cinza nos marcos das portas, o marfim para dar o detalhe no tom, esse clareamento nas portas. Utilizei o dourado solar para pintar os puxadores aqui das portinhas. A mesma tinta que foi na parede da casinha, eu pintei o laguinho. Usei a dimensional 3D branca para fazer os detalhes em cima no telhado do castelinho. A tinta ouro para pintar as velinhas, e as velinhas que eu coloquei aqui como se fossem umas tochas na frente do castelinho, nada mais é do que risquinhos de cola quente em cima do piso que eu tenho aqui abaixo da minha bancada. Eu tenho um piso para cortar alguns materiais, e depois eu retirei e passei a tinta dourada para fazer o brilho da tocha. Então, eu acho que esses são os materiais. Eu espero que vocês gostem, que acompanhem o passo a passo. Quem não é inscrito, que se inscreva no canal, isso é bem importante, ajuda o canal a crescer, a vir novos trabalhos. E eu vou mostrar detalhes do garrafão, ó. Essa aqui é a lateral. As torres, as duas torres pequenas têm janelinhas, e pode usar esse garrafão nesse sentido aqui, com a janela, ó, com a janelinha, com a sacada. Pode utilizar ele com a parte da frente, e ele é trabalhado totalmente em volta, toda a volta dele ele é trabalhado, todos os ângulos dele foi trabalhado. Então, pessoal, espero que gostem do trabalho. Lembrando que as flores artificiais foram coladas com cola quente. Então, se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, acione o sininho. E depois do meu passo a passo, convido vocês a conhecer o trabalho dos meus colegas. Então, vamos embora lá para o passo a passo.